0.90 Hydro Black School, um tiro de proteína, whey 100% hidrolisado, o mais concentrado do mercado, pura proteína de alta absorção, microfiltrado pela tecnologia SRO, 20 gramas de proteína e 4,3 gramas de BCA por dose, com zero açúcar. Nos deliciosos sabores, chocolate, canela, morango e baunilha. Black School, no feelings, just results.